Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe, iniciando mais uma série aqui no canal. Focar aqui com o Crash Bandicoot clássico com PlayStation 1. O início desse canal aqui eu uso os remakes com o clássico, com o Crash 1, 2 e 3 remasterizados que foi o NCN Trilogy, galera. Mas bora para as cutscenes. Bom, galera, esse mês lançou o Crash Bandicoot 4 It's About Time. E pra quem que não sabe, é a continuação do Crash Bandicoot Warped, galera. Eu quero muito like pra o segundo episódio dessa série, cara. Bom, galera, Crash foi o jogo que fez mais parte da minha infância. E quando lançou, que até eu ia comprar o PlayStation de volta, galera. Que eu tinha o PlayStation 1 há muito tempo atrás, antes de eu ter o PlayStation 2. Mas aí o meu PlayStation 2 foi pro pau, galera. Quer ser meu PlayStation 1. Aí eu peguei e caiu o 2, galera. Aí eu passei a socar o Crash Nitro Kart e o que é o Alpha of Cortex. Mas eu joguei os socos com o PlayStation 2, galera. Mas você sabe que eu fui jogar de outros jogos, exemplo, Sonic. Que até vocês sabem aí que eu só construí Sonic Racing aí no canal, cara. Quem quiser assistir a série tá aí. Se não me engano, foi no início da pandemia que eu iniciei a série. Ou antes da pandemia que eu iniciei, buscando o primeiro episódio. Até quem quiser ver a minha série de Twin Sonic Racing, só conferir aí no canal, tá? Bora pra próxima fase. Aí se eu conseguir ganhar essa série de Crash aqui, porque bem quem que fez crescer o Crash 2, que é o Cortex, lá Cortex, que eu não sei direito a história, ou esqueci o nome. Mas aí eu dependei que eu quero o Crash 2, tá? Pra vocês também. Caso eu comprar o It's About Time, eu posso crescer ele primeiro, tá? E se o nome do Crash 2, se não me engano, é Cortex Strike Back, que aí eu posso trazer pra vocês. Porque eu pensei que eu ganhei um remake de lá pro PlayStation 4, galera. Mas ó, quando eu vi que lançaram um remake com os três Crashes lá em 2017, até eu acabei ficando surpreso, porque eu fui muito com essa franquia.
Daí eu fui aceitar São Paulo e comprei o meu PlayStation 4 lá. Aí depois disso, aí eu só pensei no Switch 3, se assim vai ter um remake dele. E eu acertei na cara cura, galera. Merda. E quer entender que eu posso caçar aqui o Twin Race com o PlayStation também, mas cacei completo como eu fiz no Nitro Field, galera. Bônus. Faquinho, calma. Se não me engano, no PlayStation 4 aparece Cortex e pega calma. Partiu para a próxima fase. O grande portão. Essa é te matar, gente. Então, que subiu para colocar o filtro. Eu tô pensando, galera, que eu nem falei pra vocês, se caso é um soco pro Spyro aqui no canal. Aqui, esse em cima com isso. Mas queria falar que eu tô pensando que caso ser
algum jogo pro Spyro aqui pro canal, que vai ser o remake pro Spyro, galera. E foi também com o Inter. Mas quem sabe mais pra frente eu faço certo, porque com o Spyro eu não fui muito, galera. Pronto. Bom, passamos no bônus. Vou ver se consigo passar esse filho, que é o boss, cara. Que nesse aqui é o primeiro desse jogo, que é o Papo Papo, se não me engano. Depois é o Hiperru, galera. Minuto se fez. Vai com esse! Mas bom, galera, se eu não me engano, a Coco só foi começar a ser jogável foi no Crash Bandicoot Warped. Comecei bem. Quê? Tá me tirando, né?
Tá certo. Agora sim. Bônus. Ai não, só apertei, porque no original não tem como refazer o bônus, galera. Eu amanheci incrível, se ia ficar aqui os fins, um pouco essa opção para o Cresce 1. Porque eu só apertei o bônus agora. Ou seja, pra mim não tem mais folga, galera. Tipo, só começaram a ter os cristais só no preço com isso pra cima, galera. E agora é o papo, papo! Ei, vai ser fácil demais, galera. Fácil mais, galera. Eu nem salvei aí, que mais vamos fazer mais uma fase, cara, pra eu ficar um save. Porque aliás o bônus queria, mas como eu perdi, então aí eu fiquei que faço mais uma, cara. Como é sempre, quer refazer o bônus, você tem que refazer a fase, cair. Como se fosse Skrike no Boris. Pra quem que não sabe, quer dizer, que não soube, agora eu faço vídeos para o TikTok, galera. Quem quiser me seguir, o link está aí na descrição. Vamos! E aí, calma, isso aí que te salvar. Porque pra quem não sabe, temos que salvar a calma, galera.
Então eu vou ficar com esse vídeo por aqui. Então acabou. Eu ia encerrar o vídeo, mas não acabou. Mas pra quem que não sabe, temos que salvar a Kauna. Então eu vou ficar com esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Se puderem, também me seguem lá no TikTok, galera, que isso me ajuda muito, tá? Falou e fui!